Olá, amigos da BNTV, Canal 22. Estamos começando mais um programa aqui no seu canal, o canal da família de Ourinhos. E hoje nós estamos aqui na Estação Baguete, no espaço de eventos da Estação Baguete, onde a Ouribram, uma empresa tradicional aqui em Ourinhos, 29 anos na cidade, traz para todos vocês que apreciam uma boa cerveja, uma das cervejas mais vendidas no mundo todo, que é a Budweiser. É claro, nós da BNTV estamos presentes para mostrar para você esse evento, que é também um grande evento aqui na cidade. Afinal, o ano está apenas começando e, é claro, como sempre, você é o nosso convidado. Nós estamos nesse evento bacana aqui na Estação Baguete. É claro que eu estou com dois amigos aqui, que é a Carol e o Guilherme Rapichan, proprietários da TV Cabo, Ourinhos. Tudo bem, Guilherme? Tudo ótimo, e você? Tudo jóia, mais um evento aqui, lançamento da Budweiser. E aí, gostou da novidade? Muito bom, é importante ter outras marcas. Eu, como bebedor de cerveja, eu gosto, e já tomei algumas vezes em outros locais e vou tomar aqui em Ourinhos também. Legal, Carol, e aí, feliz? Estão aqui com os amigos nossos, né? Tanta gente conhecida, não é mesmo? É isso aí, a gente queria até agradecer o convite, né? A Dani, a Thalita, e desejar boa sorte e que nós vamos tomar bastante cerveja, se Deus quiser. Olha só, é claro, beber com moderação, né, pessoal? Mas vamos acompanhar um pouco mais, então, dessa festa de lançamento da Budweiser aqui na cidade de Ourinhos. Bom, estou aqui com a Edneia, minha amiga, que é uma das proprietárias agora do Giovanni Shop, participando e prestigiando esse evento aqui, lançamento da Budweiser. Novidade ótima para nós, né, Edneia? Como? Vamos levar lá para o nosso restaurante também, né? Com certeza. Então aproveita, deixa uma mensagem aqui para o Toninho da Ouribram. Ai, gente, a festa tá maravilhosa, muito obrigada pelo convite. O Abner é uma pessoa maravilhosa. Estou muito contente aqui, muito obrigada. Obrigado a você, e vamos acompanhar então esse evento, tanta gente famosa, conhecidíssima aqui da região, e você só acompanha aqui na BNTV, Canal 22. Casal representando Santa Cruz do Rio Pardo aqui, meu grande amigo Lorival Botelho e sua esposa Ione. Ione, né? Estão aqui prestigiando também esse evento do Toninho da Ouribram. Tudo bem, Lori? Tudo bem, Abner. É um prazer estar aqui participando dessa festa bonita do seu Antônio. E essa cerveja Budweiser, você que é conhecedor de bebida, gosta não? Bacana, recomendo? Ainda não experimentei, vou tomar todas hoje. Que legal. Que vê, pensa, né, Ione? Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Legal encontrá-los aqui. Olha, esse pessoal aqui, Supermercado Botelho, lá em Santa Cruz do Rio Pardo. Nossos amigos, pessoas fantásticas. Estou muito feliz em reencontrá-los aqui, viu? O prazer é nosso, Abner. Vamos acompanhar então essa festa, que daqui a pouquinho nós vamos falar com o Turcão lá de Palsu, meu amigo Miguel da Baiuca. Vamos lá. Olha, gente, esse menino aqui, esse mocinho aqui, né? Meu amigo Miguel, lá da Baiuca, do Miguel de Palsu. Tudo bem, meu amigo? Tudo certinho, Abner. E você? Tudo jóia. Eu fiquei sabendo que você tem uma história aí com a Ouribram, já é cliente há muito tempo. Queria que você falasse dessa parceria. Parceiro de muitos anos, companheiro, né? E estamos agora com essa, experimentando essa Budweiser, né? Budweiser. É, eu sou brasileiro, né? Não sou americano. Então, às vezes eu leio e falo do jeito que eu sei, né? O brasileiro fala Budweiser. Budweiser. Então, nós estamos com essa cerveja aqui e parece que já pegou, né? Boa, gostou? Muito boa. Quer experimentar? Eu vou provar daqui a pouquinho. Eu ainda, a Tânia tá tirando uma foto nossa ali, mas eu queria mandar um abraço para os meus amigos de Pauçu, pro Luizão, que tá fazendo um trabalho ótimo lá na cidade. Nosso prefeito. E você, cara, grande parceiro e amigo. Quero parabenizar a Ouribram, né? Esse tempo todo, o Toninho da Brahma, né? O nosso amigo Toninho da Brahma. E parabéns, que continue sempre crescendo e parceiro com a gente aí, hein? É isso aí, Miguel. Um abraço para você. Valeu. E toda a linda cidade de Pauçu que está nos assistindo pelo YouTube nesse momento. Um abraço a todos vocês. Obrigado. Bom, gente, essa moça aqui ao meu lado é a Daniela Maitan Sanches, que é diretora do Grupo Ouribram. Tudo bem, Daniela? Tudo bem, Abner, e você? Tudo jóia. Estou muito feliz de participar desse momento importante na vida de vocês. Afinal, uma empresa de 29 anos em Ourinhos, você já está há 9 anos na empresa, né? A sucessora natural do seu Toninho. Queria que você falasse um pouquinho para nós o que significa tudo isso, mais um lançamento, mais um produto de sucesso no mundo inteiro e essa parceria com tantos clientes e amigos aqui em Ourinhos, Dani. Bom, Abner, para nós é um prazer muito grande, trazendo para Ourinhos e região a marca Budweiser. É uma das marcas mais reconhecidas de cerveja mundialmente e a marca mais valiosa hoje no mercado de cervejas. E ela faz parte do segmento de cervejas premium, né, que hoje representa 5% das vendas de cervejas no Brasil. E para nós é um prazer de estar trazendo a marca para consolidar aqui no mercado de Ourinhos, que já temos parcerias com nossos clientes, vendendo Brahma, Skol, Antártica, Sub-Zero. E agora nós estamos ampliando o nosso portfólio com a marca Budweiser. Estaremos trabalhando com ela na embalagem lata, long neck e em 600 ml, a garrafa retornável, né? Isso é mais um produto para estar agregando nos pontos de venda dos nossos clientes, aumentando o giro dos clientes, né? E estreitando mais ainda a nossa parceria, né? Que graças à parceria com nossos clientes, a gente está aí há 29 anos no mercado, né? Se a gente não tivesse a preferência do consumidor, seria mais difícil, né? Então, esse trabalho é graças ao consumo e graças ao nosso parceiro, cliente, que está no dia a dia nos ajudando a colocar nossas marcas no mercado. Uma coisa que eu acho muito bacana, Dani, é, em 29 anos, vocês não têm mais clientes, né? Vocês têm amigos, é uma convivência, são parceiros, é o que você falou mesmo, essa parceria. Eu percebo isso na BNTV, nós só temos 3 anos e nós já temos tantos amigos, né? E é muito legal isso. Ourinhos é uma cidade maravilhosa, você tá aqui, investe aqui, casou aqui, né? É. E é legal isso, esse relacionamento com a cidade, não é mesmo? É. Praticamente o umbigo está aqui, né, Abner? Meu pai veio para Ourinhos em 83, né? Eu tinha 5 anos, mas a gente se considera ourinhense de coração, né? Então, a gente já criou muitos laços aqui, né? São muitos anos de trajetória, né? E eu há 9 anos já junto da empresa, a gente já, como diz, já se mescla Ouribram, Daniela Ouribram, né? Então, isso aí. Muito obrigado, sucesso para vocês aí. Que Ourinhos e região receba bem. Claro que vão receber, né? Essa marca fantástica aí. Eu acho que é a marca que mais vende no mundo de cervejas, né, Dani? Com certeza. A Bud, principalmente nos Estados Unidos, né? Onde ela nasceu, né? Ela é um ícone americano, a Budweiser. Mais uma vez, parabéns pra vocês, viu? Obrigada. Parabéns, sucesso pra vocês, cada dia mais. Obrigada, obrigada.